Eles são um presente que Deus deu para te cuidar. Oi, igreja. Estas imagens que vocês acabaram de ver são aqui do Arco-Íris, do Centro de Acolhimento de Órfãos, de Menores, da igreja. É um pouco do local onde nós temos trabalhado com as nossas filhas. Estamos com muita saudade de vocês. E mesmo sabendo que mês que vem a gente já vai estar aí com vocês no Brasil, a gente não poderia deixar de participar desse momento de alegria que é o aniversário da nossa igreja. Queremos mandar um beijo para vocês todos, amamos vocês e agradecemos a Deus por estarmos juntos nessa obra para alcançar Moçambique, para transformar vidas aqui em Moçambique. Como se diz aqui, estamos juntos. Um beijo para vocês. Com a igreja, estamos, como o Otávio disse, estamos com muitas saudades. Nosso coração está dividido em ficar aqui, voltar. Temos muita saudade de todos. Eu queria parabenizar todo mundo, aqueles que ficaram, permaneceram até hoje. Que Deus possa abençoar cada vez mais. Não descanse dessa luta. Nós podemos fazer muitas coisas aí no Brasil para abençoar a África. E nós estamos aqui felizes porque a igreja conseguiu completar mais um ano de vida, mais um ano de história. E estamos ansiosos por nossa volta. Um abraço a todos. Deus abençoe a cada um de vocês.